E aí, galera, tudo bem com vocês? E hoje eu vim fazer uma análise do trailer de Caçadores de Trolls: A Ascensão dos Titãs. Mas antes, se inscreva no canal se você gosta de filmes, séries, desenhos e também dá like no vídeo que me ajuda a trazer mais conteúdo para vocês. E a Netflix divulgou o trailer de Caçadores de Trolls: A Ascensão dos Titãs, que estreia no dia 21 de julho e vai ter no total 1 hora e 40 minutos de duração. E a sinopse do filme diz que os heróis da série Contos de Arcadia se unem com uma aventura épica para lutar contra a Ordem Arcana pelo controle da magia que os une a todos. E junto do trailer também foi divulgado um pôster do filme mostrando os nossos protagonistas. Então, começando a análise do trailer, que começa mostrando algumas crianças jogando futebol até que um dos titãs desperta saindo do subsolo, e esse é o titã da terra. E depois vemos outros dois titãs despertando, um do gelo e o outro da lava. E esses titãs vão despertar ao redor de todo mundo e não especificamente em Arcádia. Então vamos ver outros lugares do mundo além de Arcádia, que foi onde as outras três séries se passaram, em sua maior parte. Beleza, pessoal. E esses titãs são elementais, já que temos a terra, o gelo, que é a água, e o fogo sendo a lava. E quando se fala dos elementais, sempre temos quatro: terra, água, fogo e ar. Então no filme devemos ter um quarto titã que não vemos no trailer, que vai ser o titã do ar, assim representando os quatro elementos. Alguma coisa está vindo. E uma pergunta que fica no trailer não respondida é por que os titãs só despertaram agora? E eu tenho a teoria que é por causa do Apocalipse Arcano, já que em Wizards o plano da Ordem Arcana era completar os selos da Gênese para dar início ao Apocalipse Arcano. E uma das cenas finais de Wizards vemos que a Ordem Arcana está com os selos da Gênesis. Então só falta uma coisa para dar início ao Apocalipse Arcano, que é a Nari, já que como ela fazia parte da Ordem, eles precisam dela para abrir os selos. E na última cena de Wizards vemos que o Balrog está vigiando a Nari e o Duxie. E no trailer a gente não vê a Nari. Então em algum momento eu acredito que a Ordem Arcana tenha raptado a Nari e forçado ela a abrir os selos da Gênese, assim despertando os titãs para o fim do mundo e dando início ao Apocalipse Arcano. E a gente não vê a Nari no trailer porque a Ordem deve ter escondido ela em algum lugar para o Duxie não encontrar. Aí vemos todos os personagens do filme reunidos, incluindo personagens que não vimos em Wizards, como a Aja, que agora é a rainha de Acridion 5, o Ivan, que está bem diferente, a mãe do Jin e o Sr. Strickler, o Lug, o Stuart e a Nomura. E eles estão aparentemente no castelo do Merlin, que despencou dos céus em Wizards, mas ele foi modificado com tecnologia de Acridion 5. Beleza, pessoal. O que nós temos pela frente? Aí vemos o titã da lava emergindo do oceano, porém quem está controlando ele é a Balrog. E eu tenho a teoria de que quando os titãs despertarem para o Apocalipse Arcano, a Ordem Arcana vai ir atrás deles para os controlarem, já que podemos ver que nos três titãs que aparecem no trailer, eles têm símbolos brilhantes. E quando a Balrog aparece, ela também está com símbolos brilhantes na cabeça. Então esses símbolos devem ser a ligação entre a Ordem Arcana e os titãs. Os titãs foram despertados. É chegada! E também cada membro da Ordem Arcana tem uma ligação com um dos quatro elementos. Então seria a Balrog, o titã de lava, o Skrael, o titã de gelo, e como eu disse, eu acho que a Nari vai ser raptada pela Ordem Arcana. E eles devem esconder ela no titã de terra, já que a Nari tem ligação com a natureza. Então os membros da Ordem iriam controlar os titãs.
Aí vemos a destruição que os titãs estão causando ao redor do mundo e o Bob diz que eles vão destruir o mundo, que é o objetivo do Apocalipse Arcano. E o Jean diz que é o fim do mundo e vemos vários jatinhos de caça indo atacar os titãs. E no começo do trailer o Blink diz que uma guerra entre a magia e a humanidade está vindo. E é exatamente isso que está acontecendo, com os jatinhos de caça da humanidade indo atacar a magia dos titãs. Uma guerra entre a humanidade e a magia. Aí temos o Dux junto da Clara que estão enfrentando o Titã de Lava. E depois vemos o Dux em cima do A fugindo do Titã de Terra. Então provavelmente o grupo vai precisar se dividir para lidar com os três titãs ao redor do mundo. Nossa equipe tem magia! Vambora! Trolls! Aliens! E no filme vamos ter um robô gigante à la Megazord dos Power Rangers, feito com a tecnologia de Acerion 5 e comandado pelo Varvatos Vex. Um robô! Eu posso ficar com ele e levar pra escola! Então a cena corta e temos a Excalibur. Porém, ela não está no mesmo lugar e nem na mesma pedra quando vimos ela em Wizard, já que ela estava na floresta e agora está na cidade. E aparentemente a pedra caiu lá, já que a rua está toda quebrada. E o Blink, quando nos unimos, nada pode... Mas isso é bom, já que o Jean consegue empunhar ela. Então temos a resposta que o Wizard deixou de quem vai empunhar Excalibur, já que estava entre o Jean e o Steve. E o Jean não deve ter conseguido empunhar ela em Wizards porque ele não tinha motivação. E no filme ele vai precisar lidar com os titãs e com a Excalibur em suas mãos. O Jean deve ganhar uma nova armadura que vimos no teaser que foi lançado do filme. Nada pode nos parar. Mas, aparentemente, eles não vão estar interessados na Excalibur e sim no cristal que tem nela, já que vemos o Jean segurando esse cristal em suas mãos. E uma coisa interessante desse cristal é que no episódio 3 de Wizards, quando vemos o Rei Arthur com a Excalibur, o cristal não está verde, mas sim laranja. Então esse cristal tem grandes capacidades mágicas que vamos ver no filme. Ah, eu sabia que não era uma hora boa pra ir ao banheiro! Aí vemos o robô lutando contra o Titã da Lava. E nessa luta, o Titã está com os dois braços inteiros. Mas em outras cenas do trailer, ele estava sem as suas mãos que vazavam lava para toda a parte. Então o robô vai arrancar uma mão do Titã. E em seguida, vemos o Jean lutando contra a Balrog em cima do trem. E ele está usando um serrador como arma. E essa cidade não parece Arcádia. Então pode ser que seja no começo do filme quando a Ordem vai sequestrar a Nari, já que ela também não está em Arcádia. Vamos nessa! Aí vemos o Jean com a Excalibur, porém ela está sem o seu cristal. E todos eles estão dentro do Titã de Lava para lutar contra a Balrog. E a cena corta e vemos o Titã de Lava atirando lava pelo símbolo brilhante. E ele está indo atrás de uma pedra encantada. Que se você não lembra, o mercado Troll tinha uma pedra encantada bem no seu centro. Porém, na Noite Eterna, a pedra acabou sendo destruída. E é por isso que o Jean acaba saindo de Arcádia, já que ele vai encontrar uma nova pedra encantada em Nova Jersey para os Trolls construírem o seu mercado Troll. E como nós vimos no teaser, o mercado Troll conseguiu se reerguer. Mas agora o Titã de Lava vai ir atrás deles. Eu não sei. Aí vemos a Aja indo lutar com a sua nave contra o Titã de Gelo em uma batalha da Balrog contra o Jean. E pelo trailer, a maior ameaça do filme aparentemente vai ser a Titã de Lava controlado pela Balrog, já que vemos os protagonistas indo com tudo para cima dele. Aí vemos um furacão roxo de magia, que pode ser ou a magia da Clara por ser roxo ou o Titã do Ar. E nele tem duas pessoas dentro, porém não dá pra ver quem são. E em seguida vemos a Clara sendo atacada pelo Titã de Terra. E na última cena do thriller temos o Jean com a sua nova armadura contra a Balrog na Pedra Encantada.
E eu estou muito ansioso para o filme, principalmente porque vai ser o encerramento da franquia. Então isso deixa grandes expectativas e me deixa muito ansioso, porque as lutas, os personagens e o filme está muito foda. E esse foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Comenta o que vocês esperam do filme, se inscreva no canal e dá like no vídeo e tchau!